Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu vou fazer um comentário aqui em cima dessa reportagem, depois eu quero que vocês comentem também o que que vocês acham disso. Deixa aqui nos comentários. Olha essa reportagem: empresa de ônibus de São Paulo proíbe que motoristas trabalhem em carro de aplicativo. Essa matéria de hoje, ó, 6 de julho. A empresa de ônibus que atua no transporte público de São Paulo está convocando seus funcionários para assinar termos de compromisso que solicitam o cancelamento das inscrições deles em plataformas e aplicativos como Uber 99. O outro pedido da empresa é que os motoristas deem baixa no registro do Conduap, que é o Cadastro Municipal de Condutores de Aplicativo. E olha aqui, a justificativa apresentada no documento é a incompatibilidade do trabalho na concessionária com a prestação de serviço de transporte por aplicativos. O termo cita possíveis penalidades disciplinares em caso de descumprimento, entre elas a demissão por justa causa, se o motorista de ônibus lá trabalhar com o Uber e 99, um termo que eles têm que assinar. Os condutores ouvidos pela Folha, essa reportagem saiu na Folha, reclamam de que a medida da Sambaíba, Transportes Urbanos, prejudica seus complementos salariais com o bico fora do expediente. A reportagem não conseguiu contato com a empresa pelo telefone publicado em seu site. Procurada, a SP Urbanos, sindicato patronal, afirmou que alguns profissionais têm obtido atestados médicos para deixar o serviço na empresa e trabalhar com transporte por aplicativo, configurando uma gravíssima infração trabalhista. Olha aí, ó. Em nota, a entidade declarou que, durante o horário de trabalho, os motoristas e cobradores têm dedicação exclusiva ao serviço concedido pelo poder público. Já a SP Trans, que gere o transporte coletivo municipal, diz que em nenhum momento enviou determinação proibindo que motoristas de ônibus trabalhem em outras plataformas fora do expediente. Um funcionário com mais de uma década da empresa relatou que foi chamado por um gestor para uma conversa sobre o tema. Segundo ele, o dirigente explicou que não seria possível ao mesmo tempo manter um documento de autorização para a condução de ônibus e outro para aplicativo. O trabalhador disse que preferiu excluir o aplicativo e permanecer na viação. Um outro condutor afirmou que foi procurado, mas se recusou a assinar o documento. No caso dele, que também já completou uma década de firma, o responsável da empresa teria afirmado que as atividades são concorrentes, o que fere o regime trabalhista. Será mesmo? A questão causa divergência entre os advogados trabalhistas consultados pela reportagem. Olha aí. De acordo com o advogado Marcos Vinícius Lourenço Gomes, a CLT prevê vários contratos de trabalho simultâneos, desde que não sejam no mesmo horário, nem que se trate de concorrência desleal. Ele acrescenta que não se pode impor a empregados a assinatura de contratos posteriores à admissão. Então está bem controverso, hein? Já Antônio Carlos Aguiar, outro advogado, sócio do Peixoto e Cury Advogados, afirma que pode existir um aditamento no contrato desde que a alteração não seja prejudicial ao empregado. Tudo questão de análise. Na avaliação de Carlos Eduardo Dantas Costa, sócio do Martins Vilac Advogados, os negócios não são concorrentes. Obviamente que a pessoa vai trabalhar fazendo Uber ou 99 no momento em que ela não estiver dirigindo ônibus. Não me parece fazer sentido, diz esse advogado aqui. Ele afirma que a empresa de ônibus precisaria deixar mais claro por qual motivo a atuação em transporte por aplicativos impactaria o seu negócio. Me parece óbvio, né? Vamos lá. Aguiar concorda que a empresa deve colocar no papel a cláusula da CLT que justificaria o caso de demissão por justa causa, mas diz que a aviação tem razão em alertar os funcionários para o risco da dupla jornada, uma vez que a atividade de motorista envolve segurança. Há, por lei, inclusive, descansos regulares, justamente para garantir que o motorista praticará uma direção segura, afirma. Nesse caso aqui é transporte urbano. Eu acho que ônibus de linha interurbano, eu acho que é mais arriscado ainda, hein? Vocês vão de concordar comigo. A empresa é responsável pelo transporte de pessoas. Se o motorista dobra o trabalho e não tem o descanso adequado, pode colocar em risco a integridade dos passageiros. Acredito que aqui esteja a condição, opina Aguiar. Eu entendo que seja esse o motivo que as empresas estão proibindo aí, então. Gente, o que vocês acham disso, das empresas de ônibus? E eu falo para vocês, viu? Não são só empresas de ônibus, hein? Tem muita empresa aí que o funcionário trabalha com máquinas,
trabalho com outras ferramentas pesadas que exigem muita atenção. Policiais militares, por exemplo, tenho quase certeza que também são proibidos de trabalhar com aplicativo. Então, isso me parece cada vez mais que muitas outras empresas também vão começar a proibir, apesar de que isso requer uma lei, uma legislação específica. Eu entendo que traz sim risco à segurança dos passageiros, porque você veja bem, gente, trabalhar com aplicativo não é você trabalhar uma, duas horas, você tem que trabalhar muitas horas, e muitas vezes esses próprios motoristas mesmo, não estou nem citando o caso desse aí que pede atestado, isso daí cabe justa causa mesmo. Imagine o cara de atestado e fazendo Uber e fazendo 99, aí é justa causa mesmo, não tem nem o que falar. Mas eu estou dizendo o horário de folga dele, ele trabalhando como motorista de aplicativo, ele está pondo em risco o próprio passageiro do aplicativo e, além disso, também colocando em risco os passageiros do ônibus. Porque, gente, não vai ter jeito, uma hora ele vai se cansar, uma hora ele vai distrair e aí tudo pode acontecer. Gente, é a minha opinião, tá? Então, eu queria que você deixasse a opinião de vocês aí, o que vocês acham disso. É um complemento de renda, mas os aplicativos hoje não adianta, você não consegue complementar a sua renda fazendo uma, duas horas, três horas, quatro horas, você não consegue complementar a sua renda, é muito difícil. Então, eu entendo que é bem complicado, sim, para depois ele pegar, assumir o volante da empresa cansado. E se for interurbano, então, nem se fale, aí mesmo que não pode. Imagina o cara pegar uma linha aí de São Paulo, Rio de Janeiro, já tendo trabalhado de Uber 99, né? Então vamos pôr a mão na consciência aí, porque é um risco desnecessário. No meu entender, acho que deveria ser proibido, muito embora muitos colegas nossos aí precisa complementar a renda sim, mas é difícil, hein? Porque segurança tem que estar sempre em primeiro lugar. Um abraço, pessoal. Vídeo diferente hoje aí um pouco, mas o assunto é bem importante. Eita, com essa proibição aí, acho que vai vir menos, vai ter menos motoristas trabalhando com Uber 99? O que vai acontecer? O que vocês acham? Fiz uma citação aos interurbanos aí, mas vocês sabem que empresas de interurbanos têm outras regras que os motoristas têm que cumprir. Como, por exemplo, eles têm que descansar, têm que ter um tempo de descanso. Inclusive, muitos desses descansos é dentro da própria empresa. A empresa já tem um lugar lá reservado para eles chegar, sei lá, 3, 4, 5, 6 horas antes e dormir aquele tanto de tempo para depois ele assumir um ônibus. Tem muitas empresas que fazem isso. Quando eu era bem mais novo, eu trabalhava numa empresa e já era assim. Isso lá em 1987, eu trabalhava na Nossa Senhora da Ponte aqui em Sorocaba. Trabalhei em 87 aqui e já era assim. Quem fazia essas linhas maiores, essas linhas mais longas, tinha que dormir dentro da empresa. É, tinha um lugar reservado lá para eles dormir, para eles descansar, os motoristas descansar. E as empresas até hoje têm esse regulamento. Então, para deixar despreocupado aí quem quiser viajar, fala, poxa, e agora, hein? Será que eu vou viajar, mas os motoristas não dormiram? Não. As empresas, elas têm essa responsabilidade de colocar o motorista para dormir, inclusive, em horário de serviço. Eles têm que dormir ali em horário de serviço. Faz parte do serviço deles, eles descansar ali dentro da empresa. Muitas empresas fazem isso para que eles possam assumir o volante, então, dos ônibus descansado. Se você não me conhece, está me conhecendo aqui agora, sou o Samuel, canal falando de Uber. A gente fala sobre aplicativos, Uber 99, InDrive, outros aplicativos aí também, no qual eu vou pedir para você se inscrever no nosso canal, ativar o sininho e deixar aqui os seus comentários. É importante, e não esquece do like, para que o YouTube mande para mais gente. E compartilhe também o vídeo aí. É isso aí, tamo junto. As coisas vão acontecendo e nós vamos contando tudo aqui para vocês. É isso aí, vamos que vamos.